Olá, Brasil! Muito boa noite! Mais uma vez, algumas verdades começam a vir à tona. Depois que nós fizemos uma live aqui no canal sobre o caso Flor de Lis, inclusive, nós temos chamado muita atenção e temos dado muito ênfase para esse caso. E vamos continuar dando, até porque estamos aguardando por justiça. E nós comentamos aqui sobre o caso Flor de Lis, e Flor de Lis vem pedir apoio, apoio da igreja, apoio dos seus seguidores, apoio da comunidade. E uma ex-fiel aí do Ministério Flor de Lis vai fazer um comentário na live e vai dizer que eu era da igreja da Flor de Lis. Ninguém quer saber mais dela. Ela traiu todo mundo. É isso mesmo que eu vou trazer aqui para vocês agora no canal. Mas como eu sempre peço, Brasil, chega deixando o seu like. É importante você comentar, deixar o seu like. Dá uma olhadinha aqui. Se você não é inscrito, se inscreva. E dá uma olhada, ver se o sino da notificação aqui ou aqui já está ativado. Se não tiver ativo, para você não perder nada. E uma pergunta que eu sempre faço: de que lugar do Brasil e do mundo você me acompanha? De olho nos fatos, chega deixando o like, compartilha e não se esqueça de deixar o seu like. É isso mesmo que vocês estão acompanhando aqui no canal. Uma fiel, uma ex-fiel aí do Ministério Flor de Lis vai dizer que ninguém quer saber mais dela. Ela traiu todo mundo. É isso mesmo. Eu vou colocar para vocês aqui. Olha aí. Um print que nós tiramos aí. Eu tenho aqui na minha tela. Estou deixando para vocês aí assistir. Tá aí um dos comentários. Eu sublinhei um nome aí. Simplesmente para preservar a integridade física e a imagem da pessoa que comentou. Tá aí. Boa noite. Eu era da igreja dela. Ninguém quer saber mais dela. Traiu todo mundo. Aí o comentário. Tá, também tá aqui. Eu printei. Printei pra vocês. Tem aqui o comentário printado. Mas também tem um comentário inteiro. Pra vocês perceberem quanto as pessoas... qual é a opinião dentro de tudo. Foi nessa live aqui justamente que eu falei sobre a Paola Fernandes e que Flor de Lis foi traída. Ou melhor, ninguém quer saber de votar mais no partido. Tá justamente nesse comentário dessa live que eu fiz aqui no canal. Tá, Brasil? E graças a Deus o vídeo teve bastante repercussão e entrou, né, essa inscrita aqui no canal. Quero agradecer muito, tá? Vocês que se inscrevem aqui no canal e deixam seu comentário. E vai dizer, aqui pra mim é a uma opinião, não. Isso é, de fato, uma expressão de quem foi traído pelo ministério, que confiou, afinal de contas, são essa fala aí, vocês podem ler na íntegra aí. Vou tirar aqui a minha imagem. Tá aí, ó. Boa noite. Eu era da igreja dela. Ninguém quer saber mais dela. Traiu todo mundo. Isso aqui é o retrato não só de quem era do Ministério Flor de Lis, mas sim de todos que acreditavam nesse ministério. Não traiu só os membros, não. Traiu o Brasil inteiro. Traiu a igreja. Justamente eu trouxe uma live aqui ontem. Eu comentei sobre aonde, quem vai dar conta dessa sobre. Tá aqui. Eu vou deixar o card aqui. Quem vai dar conta dessas ovelhas? Uma delas é essa ovelha que simplesmente foi traída. Por que, pastor? Simplesmente porque todo mundo confiava, acreditava. Todo mundo depositava confiança.
os ofertantes, os dizimistas, aqueles que sentavam ali, acreditavam no ministério, acreditavam na Flor de Lis. Tem um vídeo antigo aqui no canal que eu coloco assim: somos mais de 200, quase 200 mil traídos. Traído porque confiávamos, acreditávamos, o Brasil inteiro. Quem é que não acreditava, Brasil? Com aquela história toda de 55 filhos, de uma família grande. É o que eu sempre digo: não fica nada oculto que não seja revelado. Aí, tá aí, né? Tá aí. Simplesmente é uma expressão de uma igreja. E detalhe, Brasil, vocês podem acompanhar como está escrito. Eu vou acompanhar aqui pela minha tela, porque eu faço questão de citar que é a fala de uma igreja. Aí, boa noite. Eu era da igreja dela. Ninguém quer saber mais dela. Traiu todo mundo. Tá aí o porquê que vem a público pedir apoio. Porque perdeu apoio da igreja. Perdeu apoio. Vou colocar a imagem dela aqui. Perdeu apoio da igreja. Perdeu apoio dos fiéis. Não é isso? Perdeu apoio. Eu acredito da família. Acredito que perdeu apoio da família. A família que acreditava, a família que achava bonito. Oxa, que lindo, que bonito. Admira esse ministério. Só que tem uma outra família que eu considero a família cristã. A família denominada cristã. Eu não vejo um a não ser quem é fã. Fanatismo. Eu não quero levar para esse lado. Eu quero levar pela família, o lado cristão da coisa. O lado real. Aí, lamentavelmente, é uma decepção. Isso aqui, essa fala aqui, é de quem se decepcionou, Brasil. Essa fala é de quem se decepcionou com o ministério Flor de Lis. Quem, lamentavelmente, depositava confiança. Uma coisa linda quando você congrega numa igreja, você acredita no ministério, acredita no pastor daquela igreja. Você acredita naquele ministério bonito, pô, naquelas músicas, os louvores, né? Melhor, louvores. Você acredita. Até enquanto não vem os escândalos. E a Bíblia vai dizer, ai, ai de quem vem os escândalos. Aí vai acontecer isso. Existe uma massa que se sente traído. Uma massa, um povo que se sente traído. Uma igreja que, infelizmente, desacreditou. Que não acredita, não confia mais. Aí só resta dizer, já deu. Deu o que deu. Só, minha irmã, talvez você vá assistir essa matéria, minha irmã, com todo respeito. Agradeço muito pela informação. E tem uma outra informação também. Você lembra que a Flor, eu vou citar o nome da comunidade por respeito à comunidade. Você lembra que ela veio a público numa das lives e pediu assim: gente, por favor, gente, sobe like. É muito importante você dar like, você comentar, compartilhar. Ela vai dizer assim, vai citar pelo menos três comunidades. Uma das comunidades entrou na nossa live e falou assim: aqui não. Aqui, uma das comunidades, não vou citar o nome da comunidade, com muito respeito e ética que eu tenho. Uma das comunidades disse assim, ninguém aqui quer saber dela não. Ninguém aqui apoia assassino. Ninguém aqui apoia safadeza. E essa comunidade, pasme, senhor. Nessa comunidade, praticamente, onde tudo começa. Aí dá nisso aqui, né? Dá nisso aí. Decepção. Aí não adianta vir
Não adianta vir a público pedir apoio, me ajudem, me apoiem. Pelo amor de Deus, eu conto com vocês, eu conto com o teu voto, eu conto com... Não adianta, porque a casa quando cai, desmorona. A casa quando cai, ela despenca. A casa quando cai, aí simplesmente vai acontecer tudo isso aí que nós estamos vendo, né? Tudo isso aí. Tudo isso aí. Quando a casa cai, vai dar nisso. Vai dar nisso tudo. E eu peço a vocês para se inscrever no canal, porque eu estou vindo com matéria aí. Vocês estão reparando que eu estou vindo com matérias fortes, matérias sérias. Tá? E, lamentavelmente, quando a casa cai, aí, os sinceros vão se manifestar. Isso aqui, para mim, nada mais nada é do que a gente sincera se manifestando. Gente sincera se manifestando. É gente que acreditava, apoiava, cooperava. Tá? Fora essas pessoas que estão... Isso aqui é de fiel. Não é família, não. É gente fiel. É gente que não existe ministério sem tiver... Que não tenha fiel. Tem que ter fiel. Tem que ter pessoas que estão para ali... Esses são os verdadeiros missionários. E a Bíblia diz que até importa que haja heresia. 1 Coríntios 11, 23, a mensagem da ceia. Até importa que haja heresia para os que são sinceros, se manifesta. Enquanto muitos não têm a coragem, essa inscrita teve a coragem de dizer: aqui ninguém mais acredita, pastor. Ninguém acredita. Fazer live e mostrar só ali o púlpito, o altar, quem está cantando, inclusive uma das lives que a Flordelis faz, mostra a tornozeleira, é mole. Eu quero ver mostrar quem está sentado lá. Pouco, gente. É muito poucos. De 5 mil pessoas que sentavam ali para assistir os cultos, para acompanhar o trabalho, para apoiar o ministério, somente poucas pessoas. De 5 mil, dos cultos de 5 mil pessoas a frequentar os cultos, muito pouco. Essa fala aqui, para mim, é desabafo. Traiu todo mundo. Traiu por quê? Quem se sente traído? Quem se sente traído é porque confiava, acreditava. Quem se sente traído é porque estava ali seguindo, pensando que estava seguindo alguém de verdade, alguém que pregava a verdade, vivia aquilo que pregava. Só que essa história aí, lamentavelmente, essa história trouxe totalmente o contrário. E as imagens, elas falam por si só. As imagens falam por si só. E é isso, Brasil. É isso que está acontecendo hoje. Eu peço a vocês para, por gentileza, fixa o teu like, comentem. Se tiver mais alguém que tenha o mesmo sentimento que essa fiel teve alguém que tem o mesmo sentimento, que sente a mesma dor, que se sente traído, comentem aí. Eu quero dar voz. Pode comentar, eu vou manter sigilo, como eu estou mantendo aqui, sigilo do nome. Sabe por quê? Porque o Brasil está cansado. O Brasil está cansado. O Brasil está cansado de ser traído. E não pode mais acontecer o que está acontecendo por aí afora. Acompanha a minha última live, a live de hoje, a última live aqui. Numa igreja, que vai colocar político que não gosta de cristão, não apoia a igreja, muito pelo contrário. E ainda, eu fiquei sabendo que nada contra a opção sexual, mas dentro da igreja, só vai dar nisso aqui. E um monte de comentário de pessoa: é, pastor, fizeram isso aqui. Essa aí é só mais uma voz.
É só mais uma voz de indignação. Fora as milhares e milhares de vozes que estão caladas, que estão sentindo na pele, escandalizadas. Principalmente que estavam lá dentro desse ministério. Faço minhas palavras de Lé Mendonça, quando Lé Mendonça disse, quando ninguém imaginava que toda essa falcatrua estava ali, e de fato ela usou uma palavra correta. Por isso que essa aqui, essa inscrita no canal, essa fiel, espero, minha irmã, que você esteja em uma igreja sendo assistida por um verdadeiro pastor, que não venha arrancar tuas lã, mas que venha te dar realmente o verdadeiro alimento. Porque Deus não vai permitir que as suas ovelhas, porque as ovelhas são de Deus, nós como pastores apenas cuidamos. Só que nós temos que continuar olhando para Jesus, minha irmã, que é, segundo a Bíblia, o autor e consumador da nossa fé. E ele diz: eu vos darei pastores, pastores de verdade. Aí as coisas vão acontecer, né? As coisas vão acontecer segundo a permissão de Deus. E a permissão de Deus é o quê? Salmo de número 101, verso 6. Eu amo os que me amam. Eu procurarei os pés da terra. Aquele que usa de engano não permanecerá na minha casa. Agora que aquele que anda na verdade, esse me servirá. Eu procurarei os fiéis da terra para que me sirva, diz o Senhor. Mas o que usa de engano, esses na minha casa não permanecerá. Aí a resposta, por que Deus permite de que quase 12, não falo a memória, 7 ou 12, cerca de umas 10 igrejas fechando as portas? Por quê? Se que está escrito, a porta que eu abro ninguém fecha, e a que eu fecho ninguém abre. Se está escrito, por que Deus está permitindo? Por que Deus está permitindo que as portas se fechem? É sinal que Deus não está presente. E Ele mesmo está fechando as portas. Eu já trouxe uma matéria aqui. A matéria que diz: eis que estou à porta e bato. É o próprio Deus do lado de fora. Deixa eu entrar. Deixa eu fazer. Deixa eu entrar. Deixa eu entrar. Eis que estou à porta e bato. Deixa eu entrar. Porque se eu entrar, eu vou ceiar contigo e tu comigo. Ou seja, eu quero ter comunhão. Se ele está fora, é porque não tem comunhão. Se ele quer entrar, é porque ele ainda quer salvar o perdido. Lamentavelmente, Brasil, lamentavelmente, essa é uma das verdades que não quer calar. Muita gente traída, muita gente aí que talvez não veio aqui no canal, não se manifestou, mas talvez depois dessa matéria possa se manifestar, está aí, que estava lá dentro. Aí, para os mimimi de plantão, fala alguma coisa. Aí. Fala aí, Brasil. Os mimimi de plantão, que acham disso? Só para os mimimi de plantão. Tem o grupo dos mimimi de plantão? Aí. O que vamos fazer disso tudo? Dá razão. Isso aqui é a voz da razão. Ainda tem mais aqui em cima, nem passando aqui. Fora PSD, todo mundo. Sabe por quê? Porque o PSD está enxugando gelo na praia. Produção! Avisa o PSD, produção. Aí! E lá em Brasília estão tapando
Português correto. Tapando o sol com a peneira. E a voz do povo é essa aí, ó. Traiu todo mundo. É o Brasil inteiro. Minha irmã, não é só vocês, não. Não é só para os fiéis, com todo respeito. Não é só, não. O Brasil inteiro. O Brasil inteiro. Tá? Principalmente 200 mil que votou. Tá aí. Espero que vocês tenham gostado dessa matéria. Eu peço a vocês para se inscrever no canal. Se inscreva, compartilha para o maior número de pessoas possível. Compartilha. Tá? Que Deus abençoe. Fiquem todos na paz do Senhor. Até a próxima live, Brasil!